Ângela querida, olha só, acabei de receber o presentinho que você me mandou, a Bíblia judaica, a Bíblia cristã. Aí eu resolvi juntar tudo aqui, a minha estante Ângela Natel, reuni todo o material que você me enviou já, de presentinho, de brinde, olha que maravilhoso, ó. E aí tá faltando um aqui que é a Torá, que eu deixei em algum lugar, eu estava lendo, mas eu vou encontrá-lo para juntar na estante. Ângela, olha, não tem preço o que você faz, o trabalho que você realiza, ele não tem preço. Nenhuma contribuição vale o que você faz, sabe? O trabalho que você executa com tanta competência, as pesquisas que você traz e apresenta para gente, não tem preço o que você faz. E aí você ainda acha pouco, né? A contribuição da gente, você resolve então fazer esses sorteios maravilhosos e nos presentear com esse material. Você é maravilhosa, você não existe. Eu te amo, viu? Beijo pra você e a gente tá sempre junto aí na luta.